Olá, gente, tudo bem? Vamos preparar mais uma receita hoje. Hoje eu vou preparar uma receita de rosquinhas fritas. Vamos preparar então? Para preparar, nós vamos precisar de farinha de trigo, os ovos, açúcar, vinagre branco, fermento em pó, óleo e sal. Nós vamos precisar. Mas antes, vai deixando o seu like para ir fortalecer o nosso vídeo. Aqui colocamos o açúcar, vamos colocar o vinagre, o óleo, os ovos, e o sal, e o fermento. E vamos misturar aqui até se formar um creme. Já misturei aqui, ó, o creme que se formou aqui, ó. Agora nós vamos estar adicionando a farinha aos poucos. Então eu vou adicionando a farinha. No final eu vou ver quanto que eu usei aqui, e a gente deixa na descrição do vídeo. Já misturei aqui, agora vou ter que mexer com as mãos. E a gente vai colocando a farinha aqui até dar o ponto da massa. O ponto da massa aqui é quando ela não grudar mais nas mãos. Então a gente tá sovando aqui a massa, mas já tá boa. Não precisa sovar muito, viu? Só pra ela ficar homogênea aqui. E ela não grudar mais nas mãos. Ela não tá grudando mais, ó. Então, usei 3 xícaras de farinha. A minha xícara é de 240 ml. Agora, nós vamos enrolar nossas rosquinhas. Nós vamos pegar uma porçãozinha pequena. Vamos enrolar aqui na mão. Fazer um cordãozinho e unir as duas pontas. Enrola. Fazendo cordãozinho e une as pontas. Desse jeito. É bem facinho, né, gente? Agora eu vou terminar de enrolar, depois a gente volta pra mostrar. Bom, gente, nós vamos estar fritando nossas rosquinhas. Aqui o óleo já tá quente. Vamos deixar fritar, depois a gente volta pra mostrar. A gente vai virar ela aqui pra ela fritar do outro lado. Frita bem rapidinho essa daqui. Essa aqui já tá frita, nós vamos tirar e vamos tá fritando o restante. Ficaram douradinhas. Então já tá pronta nossas rosquinhas, já fritamos. Agora nós vamos polvilhar com açúcar e canela. Então vou partir aqui pra vocês estar vendo como ficou a massa. Bem fritinha e macia. Uma delícia, gente, essa rosquinha. Gente, tá uma delícia a rosquinha. Façam aí que vocês vão gostar. Faça e comente depois o que você achou das rosquinhas, tá? Se você gostou. Então é a minha sugestão de hoje, rosquinha frita. E é isso aí, gente. Você que não se inscreveu, se inscreva, né? Compartilha com seus amigos para divulgar o nosso canal. Ativa o sininho para você estar recebendo as notificações das receitas. Ok, gente? Um beijão para todo mundo, fica tudo com Deus. Até mais, até a próxima receita.